Hej och välkomna till Mosambik. Det har förstås aldrig varit särskilt lätt att vara tonårstjej. Men om du hade växt upp här i Mosambik hade risken dessutom varit väldigt stor att du hade råkat ut för sexuella övergrepp under din skoltid. Ofta då från lärare som är satta att ta hand om det egentligen. Det här är förstås helt oacceptabelt. Så Världens barn stödjer genom Afrikagrupperna en elevorganisation som försöker komma till rätta med de här problemen. Och det är precis just här som Aiditi kommer in i bilden. Eu chamo-me Aiditi Adam Bakar. Tenho 22 anos. Onde viu? Só ficar onde? Primeiro tem que fazer a coisa. Minha nacionalidade. E vivo com os meus pais e os meus 7 irmãos. Agora tenho um bebê que nasceu há pouco tempo. Sou ativista da sociedade civil há sensivelmente 4 anos. Aiditi och några av de andra aktivisterna är på väg ut på dagens första skolbesök. Meningen är att man på olika sätt ska nå sammanlagt 20 000 elever med information om deras rättigheter, möjligheten att skydda sig och inte minst rätten till en fullgod utbildning. Bom dia, meninos. Just de här dagarna är temat för samtalen rättigheter och skyldigheter. Extra viktigt eftersom elevernas föräldrar ofta inte känner till att deras barn inte får utsättas för vad som helst. Uma das partes importantes, uma das atividades, se não a mais importante, né, da organização da UNDI, é o gabinete de atendimento aos estudantes, onde nós temos recebido diretamente os estudantes lá. Então explica lá, querida, o que é que aconteceu? Sim, você soube, tem um caso de uma professora. Estou a sofrer assédio de uma professora. Eu tenho notas baixas. Eu fui falar com ele para poder se aumentar as notas. Sim. Ele sim, disse que tinha, era pra eu ir para casa dele dia seguinte. Eu fui para casa dele. Quando chego lá, ele diz que eu tinha que entrar no quarto dele. Eu fui, entrei no quarto dele. Só quando eu chego lá, ele tenta me despir, me tirar a roupa. E ele tentou mais alguma coisa? Ele queria, mas só que eu não deixei. Eu depois saí. Saí. Só que depois daí, ele, quando na escola, sempre já tinha marcado, já era uma marcação cerrada. Porque muitas de vocês têm medo. E primeiro parabenizar por teres tido coragem de vir para aqui. E nós sabemos de resolver, depois de resolvermos, vamos falar contigo. Trabalhamos, né, para defender aqueles que são os vossos interesses. Vocês sabem o que são os vossos interesses? Sim. Ter uma educação de qualidade. A vossa educação ser de qualidade. Terem boas salas, terem bons professores, estudarem em condições. Igualdade de gênero. Que o homem e mulher não têm... O homem e mulher não têm? Diferença. Exatamente. Nós havíamos falhado
queremos explicar. Esta é a nossa gazeta, é a revista da nossa organização. Aqui tem muitos artigos e todos os artigos falam dos estudantes. São problemas, assuntos de estudante. Casos de meninas que engravidam cedo, assédio sexual, agressão, violência doméstica. Tudo isso está aqui reportado. Mas acredito que não. Bem, virei mãe recentemente. Alguma coisa mudou, né? Porque fiquei mais sensível. Principalmente por saber que tenho mais uma responsabilidade. Para o futuro das raparigas. Uma rapariga que seja capaz de opinar. Uma rapariga que seja capaz de decidir. Uma rapariga que seja capaz de fazer as suas próprias escolhas, que não esteja limitada. Uma rapariga que faça tudo o que lhe vem no coração e que possa concretizar todos os seus sonhos sem interferência de estereótipos, né? De outros, de alguém para dizer não, faça isso. É essa rapariga que eu pretendo ver no futuro. Se eu chegar até lá, né? Música.